Che, ora vai. Ah, ma è venuto così caro, che bosta. No, no, vai no. Ah, voltei. Ainda bem que ninguém conseguiu classificar, então quer dizer que ninguém tá conseguindo passar. Meu Deus, o que que isso aqui faz? Ah, isso aqui pula. Sai. Calma que agora vai. Não, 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 calma. Sai daí! Sai daí! Vai, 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 vai! Aí! Alexandre, vai Alexandre, não! Droga! Droga! Droga, não ficou secado.
Não, tá travando muito, velho. Ah, não. Vocês que estão aí na live, tá travando muito, tá caindo muito. Será que vocês podem escrever no chat aí pra mim? Se é que tem alguém na live mesmo. Nossa, esse jogo é muito difícil, véi. Calma, agora vai, vai, vai. Vai! Ô, véi. Isso atrapalha demais, moço. Vou ficar aqui pro resto da vida agora. Calma aí. Vai, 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 vai. Aí. Certo, pelo menos corre. Ah, droga. Só for falar que deu certo. Vai, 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 Alexandre. Não. Ah, não. Não. Ah, não fui eliminado. Calma, que ainda dá tempo. Calma. Sai! Ouve, esses caras atrapalham de mãos. Sai! Calma. Sai, calma. Vai, vai. Ah, de jeito. Calma. Vai. Ele não pula, velho. Sai da minha frente. Ah. Olha isso, meu cara não pula. Ah não, velho, só falta 10. 10, vai. Olha isso, pula! Os caras ficam empurrando, velho. Vai! Aí foi, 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 foi. Vai, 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 vai. Não! Droga, velho, não vou conseguir me classificar de novo, ah não. Vai, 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 ainda dá tempo. Vai. Não! Não. Caraca, que jogo difícil, moço. Droga. Foi quase, velho. Eliminado. Calma, gente, que eu ainda vou conseguir. Calma aí, relaxa. Tá joguinho difícil, moço. Meu Deus.
Parece que é fácil, mas não é fácil não, é difícil. Qual o segredo? Eu tenho que descobrir o segredo desse jogo. Você não pode encostar muito nos outros. Vamos para as beiradas então. Ah, os caras todos se matando ali na frente. Aí vem eu aqui, pulo de boa. Aí tá, e pulo aqui de novo. Ai, droga. Foi quase. Ah, então aqui é a hora salva. Ah, moleque, tô pegando jeito, gente. Tô pegando jeito. Nossa, velho. Aqui tem muita gente. Vai pro canto, vai pro canto. Vai pro canto. Aí. Aí vai pra cá. Caraca, véio, o problema é que gruda nos caras, velho. É difícil. Aí fica grudando. Aí. Sai! Vai. Nossa, não vi, velho. Fui pra tela do computador aqui. É, de novo. Calma que eu vou conseguir. Aí, consegui. O problema é aqui. Aqui é complicado. Não. Ah, eu vou tentar ir por aqui, né? Acho mais fácil. Ah, depois você pega o jeito de pular esses bagulho aqui, não fica tão difícil. Ai. Ah, droga. Será que tem como dar dois pulos? Sai. Pô, velho, ele agarra do nada, velho. Tipo, ele gruda e acabou. Aí, velho. Ah, droga. Aí, velho, ele gruda. Ah, não, velho. Eu não vou ser classificado de novo. Calma aí, gente. Calma. Ai, velho, sai do meio. Desgruda. Oh, meu Deus. Aí, velho. Ah, não. Velho, tá, velho. Só falta 5. Sai, desgruda. Oh, meu Deus. Ah, só falta um. Não. Droga. Ah, meu Deus. O jogo difícil, doido. Nossa senhora. Eu vou vencer um. Vocês vão ver ainda. Sair aqui, né? Porque e o falha obter informações em conhecer o civil. Ah, tá. Gente, a live tá travando aí, mas me perdoa, porque eu tenho que arrumar ainda uns bagulho aqui no, na internet e tal. E também o clima tá muito ventoso aí, não colabora. E também tem o bagulho que meu quarto não pega sinal, tal, direito, aí tem que colocar um repetidor de sinal. Ainda vou resolver esse bagulho pra live melhorar, não ficar caindo, travando.
Ah, eu comecei na frente dessa vez. Nossa. Oh meu Deus, já me derrubaram. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Meu Deus, que é isso? Aqui não tem muito o que fazer, é só correr. Não dá pra ficar esperando o time certo. Ai, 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 ai. Vai, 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 vai. Aí dá um drible aqui. Aí, vai, vai, sai. Esse cara atrapalha demais. Ai, eu vou conseguir me classificar. Ah, moleque. Ai, doido. Consegui. Vixe, essa parte aqui é complexa. Ah tá, para de grudar, é porque eu tava correndo com a um bagulho de agarrar. Aí esses caras ficam atrapalhando. Aqui é a área segura, ó. Aqui ó. Ai, não é não. Ai, ai, meu Deus. Vai, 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 vai. Vai. Oxi, doido. Oh, meu Deus. Esse cara atrapalha demais, velho. Aí. Agora, aí. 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 Ah! Os caras já estão conseguindo se classificar, velho. Ah, não. Aí, eu vou conseguir de novo. Ah, moleque. Boa. Ah, moleque. Será que eu ganho essa, hein? Vamos descobrir nas próximas partidas. Cara, tô ganhando troféu a roda aqui, velho. Nossa, eliminado uma duas. Tá certo. Vamos ver qual é a próxima. Eu fiquei sabendo que tem de time. Eu quero uma de time pra ver como é que é. Pega, pega. Ah, pega. Aí, ó. Pega, pega em equipe. Só o ouro. Tá. R2 pra pegar. Ó. Uma equipe. É o quê? Eu vou deixar os outros fazerem, velho. Porque eu não entendi o que é que eu vou fazer. Aí. Então deixa eu ver o que, que eles vão fazer. É pra pegar alguém e colocar no nosso time? O que é que eu vou fazer?
Ido, larga. Aí. Sai. Ó, meu time tá fazendo alguma coisa que eu não sei, que eu não entendi. Ah, moleque. Ó, peguei o cara, tô pegando o cara do mesmo time, ó. Ai. Ah, tem que pegar a cauda. Agora que eu entendi. Ah, pegaram a minha cauda. Peguei de volta. Ah, tá. Aê, tem que proteger a minha cauda e ficar pegando a dos outros. Ah, entendi, entendi. Vou tentar pegar a cauda, deixa eu ver. Quem é que tá com cauda? Desse cara vermelho aqui, ó. Ai, ai, ai. Dá minha cauda. A minha cauda. Ixi, não vou te soltar não, fiote. Ah, não, ele não tava com cauda. Ah, droga, vamos, gente. Esse cara que tá com cauda não tá. Ah, é, tem como pular, tô esquecendo disso. Vai, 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 vai. Pega, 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 pega. Ah. Toma, que droga, moço. Acho que vai dar pra gente se classificar, acho. Aê, classificado. Deixa eu ver, recebi uma notificação aqui, notebook. Quer dizer, Facebook. Tá. Ah, moleque. O jogo até que é legalzinho. Aham. É Dark Souls infantil, no caso. Não nada a ver essa comparação. Evite os pisos falsos e encontre o caminho secreto. Aqui, no caso, eu vou deixar os caras, né? E na frente, aí eu só... vejo qual que é o caminho certo, qual que é o caminho errado. Certo, certo, certo. Ah, mas para de empurrar, certo. Ah, não, é só colocar. Ai, aqui. Você é o primeiro a ser classificado. Ah, moleque, boa. Nossa, mano, eu vi que era só 14, eu arrisquei, velho. Caramba. Nossa senhora, eu quero ganhar, eu quero ganhar. Passo em falso. Fica em... fica em... nossa, eu uso o bagulho muito rápido, quase não dá pra ler, velho. Seja o último a sobreviver em cima da lama. Lamar, sei lá. Só 13 pode ser classificado. Não, não, não! Ah, droga! Não, não, não! Ah, não, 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 não. Ai, meu Deus! Não, ai, não! Droga, agora que eu fui eliminado. Nossa, mano, esse jogo é difícil demais, moço. Ave Maria, velho. Ah, droga. Difícil, velho. O cara tá fazendo a maior tranquilidade do mundo. Mano, os reflexos tem que estar apurado, velho. Deixa eu ver quem é que vai ser. Ah, não. Gostei não. Gostei, né? Não.
Da rodada, tá certo. Eu perdi na rodada 5. Pô, vou subir de nível. Ganhei 500 de moeda e tal. 500 quem cai, sei lá. Deixa eu ver aqui. 500 créditos. Ah, são umas moedinhas aqui. Deixa eu ver. Ah, legal, um bagulho de pombo. Ah, é tipo um par de batalha, legal. Gostei desse aqui. Nossa, mano, o jogo tá dando 2.500 dessa moedinha aqui. Os bagulho devem ser caro, moço. Tem um bagulho de cachorro quente. Tal. Fantasia de cachorro quente. Galinha. Olha o que esse despreitão aqui, moço. Só ficou chave. O monstro. Esse aqui é o que? Gostei dessa cor aqui também, ó. Esse aqui parece mais comigo, fechadão na minha, pá. Esse aqui é o que? Não sei o que que é isso. Um bagulho de marcha. Deixa eu ver. Derrubado. Então os bagulho aqui que você ganha. Acho que isso aqui são troféus. De cada partida que você ganha, vai acumulando. Deixa eu ver. É, se eu conseguir 3 vitórias, eu consigo comprar esse aqui, ó. Dessa coruja. Legal. Vou comprar nada, não. Não vou gastar nada, não. Deixa eu ver. Vou mudar aqui o estilo. O problema é esse bagulho do lobo aqui que não dá pra mudar. Deixa eu ver. É, não dá pra mudar, velho. A cor. Queria que desse pra mudar a cor. O verde. O verdão com preto. Ó, ficou legal. Vermelho, pá. Se tivesse um preto com vermelho aí era massa. Deixa eu ver. Como é que as cores não ficam combinando? Não gostei mais desses raios aqui. Tá. Tá, esse aqui dá aceno. Esse aqui imita uma galinha. Belezinha do Bolsonaro, eu acho. Celebração. Tá. Bora outro aqui então. Ah, o jogo até que é legal, mano. Pra jogar com os amigos dessa mão massa. Pena que não tem ninguém pra jogar comigo, né? Triste. Erro de conexão. Tempo esgotado de conexão, servidor. Fica caindo, mano. Ou quando o clima fica ventoso, mano. Acaba a luz na internet. Eu tenho que ganhar pelo menos uma.
Eu odeio quando eu fico na frente, velho, na moral. Ai, ah! Amuleto. Vai, pula. Vai ser essa, quer ver? Não vai. Ai. Isso, tio. Ai, ai. Eu dei um mortal aqui agora. Ai, ai. Vai, Alexandre. Você consegue. Ah, moleque. Ai, sai, doido. Os caras ficam segurando. Ah, vamos. Cara, mó na crocodilagem me segurando ali, velho. Faz ideia. Coloque o máximo possível de ovos no ninho da sua equipe antes do tempo acabar. Vixe. Ah, eu queria ser de equipe vermelha, mano. Equipe vermelha é mó bonito. Ai, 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 ai. Meu Deus. Ai, pega um ovo. Ô, droga. Ah, passar aqui pelo ladinho, moço. Me dá esse ovo. Me dá esse ovo. Me dá o ovo. Me dá o ovo. Ah, tem como roubar o ovo dos inimigos. Vai, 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 pega, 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 pega. Ah, moleque. Os caras roubando todos os ovos aqui, velho. Me dá esse ovo. Pega o ovo. Aí. Vai, pula! Ai. Nossa, a equipe vermelha tá... Ah, véi! Nossa, achei que era da equipe azul. Eu fiquei triste por um momento. Ai. Sai! Nossa! Oh, meu Deus. É difícil, véi. Quando você pega, você acha que não pegou. Aê, consegui. Pelo menos, né? Tem dificuldade, moço. Deixa eu não li agora. Tá, salte sobre os obstáculos girando. Evite. Que ótimo. Vixe. Ah, mas porque eu tinha que começar logo aqui, velho. Sacanagem isso aí, ô. Ah, saquei. Ah, esse aqui não bate na gente, então. Sai daqui, doido. Os caras vão ficar querendo empurrar, velho. Esse aqui vai ficar muito mais rápido, velho. Olha aí, olha. Ai, ai, sai. Ficar no canto onde não tem muita gente.
Vixe. Ai que susto. Sai, doido. O cara viu que ele me empurrar no final, ó. Otário, rei. Ó, vocês que estão aí na live, depois eu vou trazer jogos grandes, tá? Futuramente, deixa eu só arrumar uns bugs aqui. Aí eu vou voltar com tudo, vou fazer umas 4 horas de live por dia. Aí eu vou zerar um jogo grande e depois eu já vou pra outro. Eu já tenho dois jogos, já tô com dois jogos aqui na cabeça planejado pra fazer. E são jogos, ó, bom. Top. Tá, deixa eu ver. Os caras... Ai, ai. Nenhum caminho foi certo. Ah, tá. Aqui, aqui foi certo. Tá. Pra cá. Pra cá. Pra cá, pra cá. Ai, droga. Esse pau acho que dá pra pular. Aí. Ah, Sai. Vai, gente, cai aí. Vai, vai, vai. Isso, nosso caminho. Vai, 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 nosso caminho. Vai, vai, isso. Vai, vai, vai. Calma, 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 calma. Não precisa empurrar, não. Vai. Não, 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 não. Calma, calma, calma. Calma, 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 calma. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, cara, vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, cara, vai, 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 vai. Avança, isso. Não, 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 não. Ah, velho, eu não podia ter caído, velho. Ah, não, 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 não. Droga. Droga, velho. Não. Ah, meu Deus. Ah, velho, eu tava indo tão bem, velho. Tava me sentindo pro player, velho. Oh, meu Deus. Calma, que a gente ainda vai ganhar uma. Pode levar anos, meses, dias, horas, minutos, segundos, milésimos. Mas a gente vai ganhar uma. Futebol atrapalhado. Ah, por que que não cai uns bagulho desse aí, velho? Esse monte de investido, mano. Só eu vou sair aqui. Eu já volto a partida. Cara, que já foi 40 minutos de live já. Passou voando. Ué? Será que caiu? É, caiu. Uma... Estão ouvindo isso? O cara tá caindo além, velho. Oxe, deu pau. O cara tá caindo além, velho. Ah, aí, ó. Deu erro no servidor de novo. Oh, God. Tá, vamos lá de novo. Ah, queria alguém pra jogar, velho, na moral. Com nós. Jogar. Jacaris. Cinquenta e seis, 60, pá. Portões infernais, evite portais móveis, corra até a linha. Tá. Run. Ah, eu enrolei, eu achava que ia subir.
Vai, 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 vai. Nossa, que isso, moço? Esse aqui vai abaixar. Ai, droga! Bem na hora. Ai, ai. Vai, vai, vai. Ai, sai! Calma aí. Ai. Caraca, os caras já foram classificados. Não. Ai, isso. Vai. Não, consegui. Nossa, viu a quebra de pescoço que eu fiz ali, velho? Ah, moleque. Aí. Os caras ficam na portinha dançando, esperando os outros. Eu não. Olha, esse cara aí vai... Não. Nem os dois conseguiu. Triste. Só 42, quer dizer, só o, não sei, só os carinha lá, achei que ia mais. Bora ver, bora ver, bora ver, bora ver. 20 os obstáculos, corra até a linha de chegada. Simples, né? Os caras colocam na descrição que vocês fazem. Ah, não pode pular. Eu acho que não pode pular nessa parte aí, velho. Esse aqui vai vir pra cá. Vai, esse aqui vai pra cá. Isso. Aí esse aqui vai pra cá. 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 Aí tá feio. Ai, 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 ai. Levei, mano. Os malucos são espertos, eles jogam na beiradinha, a beiradinha fica mais fácil. Tá, moleque. Oitavo. Poxa, nem li, velho. Ah, pega a cauda. Já vou vir nesse cara aqui, ó. Ai. Ô, vagabundo. Ah. Aí, peguei. O segredo é você só correr assim, ó. Correr com a mão coisada. Ai, droga. Eu perdi a cauda ainda, velho. Ai, ai, eu tenho que pegar uma cauda. Sai daí, doido. Vem, abacaxi. Aí. Ai, meu Deus. Não. Droga. Vai, vai, Alexandre, você consegue, vai, vai, vai. Ai. 12, 11, 10, vai. Caramba. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê, moleque. Consegui.
Nossa, mano, coração estralado aqui, ah, meu. Uf. Nossa, esse aqui foi um monte. Evite pisos falsos. Ah, velho, esse aqui é cabuloso. Ah, não. É, esse aqui é cabuloso, mas achei que aquele outro lá tinha que ficar correndo zigue-zague, velho. Aquele lá é. Até eu pegar a mãe vai demorar um pouquinho. Um pouquinho. Aqui o segredo é o seguinte: deixa os caras aí na frente um pouquinho. Um pouquinho. Tal. Aí, ó. O cara já achou o caminho ali, ó. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 calma, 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 calma. Isso, vai, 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 vai. Não! Ah, velho, isso que. Nossa, isso que dói, mano. Aí, classifiquei. Nossa, velho, quase que não foi. Será que a gente vai ganhar essa? Não sei. Não sei. Chega ao topo, vamos em primeiro pegar a coroa. Tá, vamos lá. Ai, no, no, ah, velho, nossa, tem bola caindo, velho. Nossa, ah, os caras já pegou a coroa. Droga, velho. Nossa, que foi difícil, velho. Caraca, velho, dificuldade, moço, pra ganhar isso aqui, velho. Jogo difícil do caramba, doido. Dark Souls infantil isso aqui, velho. Ah, eu tô com nível 3. Tô perto do nível 4. Deixa eu ver. Aqui o passe de batalha e tal. Eu vou colocar essa cor aqui, ficou combinando, né? Cadê? É essa? Não, é essa? É essa. Aí. Deixa eu dar mais uma olhada aqui no passe de batalha e tal. Não sei qual é o nome disso aqui. Uma coroinha. Tinha um bagulho aqui que eu queria, que era? Ah, é esse aqui que eu quero. Ou não é? Não, é isso aqui, esse pretão aqui, ó. Pô, se tivesse um preto com vermelho, velho. Só o ouro. Nossa, nível 40, velho. Tá certo.
Eu acho que caiu de novo. Porque não demora pra achar. Aí, falei. Como é um jogo novo e, tipo, tá em alta, todo mundo tá jogando, o Alanzoca tá jogando também aí. Nossa, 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 desequilibrou. Ai, ai, ai. Droga. Eu fui seguir o fluxo, velho. Depois que eu percebi, velho. Pula em cima, galera. Isso aí, calma. A união faz a força nessa parte. Vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, maluco. Essas primeiras, você não precisa ir tão rushado, porque, tipo, é muita gente. Também é, esse bagulho aqui é difícil, só que não é difícil. Mediano, vai. Ai, ai, ai. O cara só tem que manjar de equilíbrio. Eu só fui abrir minha boca. E aí? Não! Oh, meu Deus. Esse lado aqui vai subir, esse lado aqui vai descer, aquele lado ali vai subir, esse lado aqui vai subir, vai descer também. Nossa, quase que não fui. Será que tem algum tempo limite? Eu não tô vendo nenhum tempo na tela. Acho que é um determinado número. Tipo, não sei, não faço ideia. Os caras brigam. Deve ser amigo, com certeza. Poxa, aquele cara ali arrastando o rosto no chão. Faz ideia. É, 32. Fim do round. Caraca, eu não li de novo. Brisei aqui meus pensamentos. Aí, que fica pra fazer, meu pai? Hã?
Ah, era um quebra-cabeça. Nossa, eu brisei demais. E caiu de novo. Esse do vagabundo. Morfone. Meu Deus, vamos lá de novo. Esse bug das gangorras, ai meu Deus. Vai, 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 sobe, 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 sobe. Vixe, vai desbalancear aqui, cabuloso, quer ver? Vai. Ai, que isso? Calma, calma. Run. Uou, nice graphic, ai droga. Tava crítico que eu não consegui, né? Ai, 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 ai. Será que esse jogo é crossplay? Ai, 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 ai. Caraca, aquela gangorra ali não vai descer mais não. Aí, vai descer agora. Quase que não foi. Ui, para de fazer gracinha. Eu queria essa skin aí, velho, desse fone. É bonito. Não, quero fazer um gracinha.
No futebol ainda, né? Fui. Ovos mexidos. Para pegar ovos, guardar chiquinho para marcar pontos. Será que eu sou da equipe? Ah, eu quero ser da equipe vermelha. Que isso, moço? Calma! Ainda tem ovo no meio. Ai! Sai! Nossa, o ovo prendeu, velho! Ai! Prendeu. Larga o ovo! Não! Ai, não, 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 não! Larga o ovo. Sai! Larga esse ovo é meu, olha aí! Ah, vê qual é, mano. Nossa, velho, 29. Ah, vou roubar o ovo. Não, quero nem saber. Eu vou roubar o ovo, sai fora. Oxe, tá tirando. Ai, meu Deus. Vai, vai. Vai, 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 Alexandre, você consegue, vai, droga, vai, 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 vai. Cadê o ovo, moço? Aê, oxe, cadê o ovo? Ah, meu Deus. Aê, consegui, pelo menos. Vamos aí de futebol, pelo amor de Deus. Ah, vê se eu tô indo as mesmas, eu quero uma de futebol. Ai, doido. Ah, enquanto o povo não é eliminado. Não! O cara me atrapalhou, véi. Qual é, mano? Nossa, aguardinho, velho, na moral. Ah, isso eu vi pro nível 4, pelo menos. Ah, você ganha cá por cada partida que você ganha. Ah, agora que eu tô começando a absorver as ideias. Deixa eu ver, animações, pá. Deixa eu ver se vem no nível 4, né? Só isso. Nível 5, pá. Nossa, tô tudo. Tá. Deixa eu ver se tem alguém pra jogar comigo. É, deu, ninguém.
Acho que vou só mais essa, né? E eu. Não sei se vou do jogo ou do jogo, se eu vou embora mesmo. Evite portões, micro, TNT. Tá. Olha, eu só tenho as mesmas. Eu quero uma diferente, eu sei que tem outras diferentes. Vai, sai, os caras atrapalham, moço. Olha isso. Oxi. Ah, droga, ele tem que pular. Vai, vai, vai. Nossa, consegui nos últimos segundos, velho. Cagado do caramba. Pega, pega em equipe, caraca, eu sou sempre essa equipe, velho. Ah, velho, o vermelho, qual é? Ai. Que isso, moço? Mas eu tô com a peninha do Mario. Nó. Deu uma jogada linda ali agora. Ai. Não, sai. Vou ficar aqui. Não, não vou ficar aqui não. Sai. Sai. Maluco quer porque quer pegar meu rabo, sai fora, sai! Tô seguro aqui por enquanto. Não, não, não tô mais. Ai, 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 ai. Sai. Sai. Aí, moleque. Nossa, segurei agora muito, velho. Segurei muito hard.
Caraca, agora embrasou o bagulho de equipe, hein, mano. Vai, gente, empurra isso. Vai, leva pro outro lado, isso. Ah, os caras... Sai daqui, doido. Ah, achando que vai pegar minha bola. Sai fora, doido. Ah, mas rapaz. Aê! Fui um primeiro. Ah, moleque, aqui é a união. Ixi, eu não li de novo, tava pesquisando o bagulho aqui. Droga. Não caia, tá. Ah, quem empurra a porra. Eu acho. Não, não é não. Ah, tá. Nossa! Não, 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 não! Ai, que raiva, velho! Nossa, mano, achei que era um bagulho pra cada lado, velho. Que droga, mano. Salvagento. É, acho que eu vou acabar a live aqui, aí. Eu vou acabar a live aqui, falou, até outro dia aí. Até amanhã, se Deus quiser. E é isso.